Oi pessoal, quem tá falando aqui é o Vitor, tá? A gente vai dar uma aula hoje de como montar sua fogueira artificial para festa junina. Vocês vão gostar, tenho certeza, tá? Antes de mais nada, antes da gente iniciar qualquer coisa, é importante a gente lembrar sempre que tem que olhar o manual de instrução, tá? Então aqui, ó, esse produto ele já vem com um manualzinho de instrução, com um passo a passo de como se deve fazer para montar a fogueira, para fazer uma decoração bonita, né? Decoração eventualmente da mesa dos convidados ou da sua barraca de festa junina. Mas a gente também vai estar passando esse passo a passo aí nessa videoaula, tá? Então vamos lá. Primeiramente eu quero mostrar aqui para vocês uma tora montada, tá? Que é essa aqui. Essa é a tora final, né? Então a gente tem algumas toras que compõem a nossa base da fogueira, tá? Que quando a gente terminar todas vão estar assim, entrelaçadas, montando toda a estrutura da fogueira, mas ela não vem assim. A nossa tora ela vem assim, vem toda plana, né? Não vem com nada. A única coisa que é importante notar aqui é que ela vem com alguns vincos, tá? Todas essas toras são iguais, né? Só altera o tamanho. Então todas elas vêm com o vinco, tá? E aí para você montar ela é bem simples. É só você ir dobrando em cada vinco, tá? Então você vai pegar aí, dobrar todos os vincos dessa tora, de cada tora. E aí você vai montando tora por tora. Aqui a gente já deixou pronta todas as toras, né? Para ficar um pouco mais rápido também, para não ficar chato e entediante para vocês que estão assistindo. Quando a gente termina aqui, ó, é importante notar, tem duas abinhas aqui, sobressalentes, que elas vão entrar em dois recortes da peça. E aí a gente vai conseguir dar esse formato bacana para ela, esse formato de madeira mesmo, né? Beleza. Então aqui tá a nossa tora, né? Fácil, simples de montar. Repara também que tem alguns números nela. A gente já vai explicar agora o que são esses números, tá? Esses números eles são a ordem para você montar a fogueira. Então a gente vai começar agora pegando pelo 1A. Por que 1A? Porque o 1 é a base. Toda peça que tiver o número 1 é a primeira parte. Peça que tiver o número 2 é o segundo andar. Peça que tiver o número 3 é o terceiro andar. E assim por sequência, né? Então vamos lá. Então a gente vai primeiro juntar 1A com 2A, tá bom? Então vamos juntar 1A com 2A. Então tem ali uma abinha, tá? Você vai encaixar a abinha do 1A no buraquinho do 2A, tá ok? Então vamos lá, vamos encaixar aqui para vocês verem como é que faz. É bem simples, tá? Não tem segredo nenhum. Pronto, já encaixou. Agora então vamos encaixar o resto, 2B não 1B. Vou finalizar essa primeira parte, né? A base da nossa fogueira artificial. Então tá aí. E agora a gente vai encaixar ali a outra parte, que é 1C e 1D, tá? Aqui, 1C e 1D. Então vamos lá encaixar aqui por baixo, tá? Importante, ó, agora que eu virei aqui para vocês prestarem atenção, não tem... Nessa parte de baixo é a única que não tem nada, não tem indicação nenhuma, tá? Pode ver que só tem um código de barra. Por quê? Porque essa é a base, ela vai ficar no chão, então ninguém precisa ver nada. Quando eu virar para cima eu vou comentar de novo para vocês darem uma olhada, mas vamos aqui encaixar. Pronto. Opa, acho que eu soltei ali. E pronto, tá montada a nossa base, tá? Vou virar aqui, ó. Repare que esse lado tem números na parte de cima, tá? Então 2G, 2H, 2E, 2F. Por quê? Exatamente a gente vai encaixar os pedaços referentes a cada um deles aí. Mas antes de encaixar os pedaços, a gente tem que colocar o fogo, tá? Porque o fogo ele vai intercalado com as madeiras, tá bom? Então para colocar o fogo é bem fácil. Então para montar o fogo vai ser bem fácil, tá? O que a gente vai fazer aqui é colocar a parte maior pro vão maior da fogueira, da base da nossa fogueira, e a parte menor do fogo no vão menor da nossa fogueira, né? Então vamos lá, vamos colocar.
aqui colocada, né? Essa primeira parte. E aí o que a gente vai fazer agora, tá? A gente vai continuar subindo a nossa fogueira. Então agora a gente vai pegar as peças referentes aí ao nosso terceiro andar da fogueira e vamos colocar ela aí nos respectivos lugares, né? Então primeiro a gente está aqui com a 3F na mão, 3F, 3H, e a gente vai colocar na 2F e na 2H, tá? Tem um leve, né, aqui, tem um leve pedacinho de papel que você tem que destacar, tá? Vai abrir um buraquinho, que é onde você vai colocar essa abinha sobressalente das toras, tá? Que aí elas vão se encaixando e vão fixando. Então a gente tem um lado, vamos agora para o outro lado, né? Que é 3E e 3G, né? Vou aqui só tirar as abinhas, o buraquinho que eu tava falando para vocês, né? Tá vendo? Simples, não tem segredo, você não faz nem força, é bem tranquilo mesmo, qualquer um pode montar. Então vamos encaixar aqui. Pronto. Agora a gente vai colocar outra parte de fogo, né? Que é da nossa fogueira, para ir compondo a nossa fogueira. Então aqui a gente vê o fogo, eu vou colocar para vocês verem como fica, tá? Ainda existem mais duas peças de fogo que a gente pode usar para decorar da maneira que vocês quiserem, tá? Aí vai de acordo com a criatividade. Agora então vamos colocar o quarto andar, né, da nossa fogueira. Aqui já está tudo pronto, 4L e 3L, 4M e 4J. Deixa eu só destacar o 4M e o 4J aqui. Pronto, vamos colocar então 4M e 4J, tá? Pronto, tá encaixado. Certifica que está firme, né? Agora vamos colocar 4L, desculpa aí, gente, 3L e 3I. Vamos colocar agora aqui. Vocês vão ver que é bem fácil. Qualquer pessoa mesmo pode montar. Pronto. Agora a gente vai colocar nossa chama principal, né? Dentro dessa fogueira. E aí a gente pode decorar aqui os lados, né? Com as chamas sobressalentes. Olha só como vai ficar bonito. Quer ver? Vou fazer aqui para vocês. Vocês podem picotar de repente, colocar isso aqui, ó. Colocar desse lado, colocar do outro lado. E ainda tem mais dois. Aí vai da criatividade de vocês. Vai da criatividade de vocês de usar as quatro ou não querer usar todas. Mas enfim, é assim que nossa fogueira vai ficar. Bom, é isso. Aí você pode estar usando essa fogueira aqui em decoração de festa junina, na barraca, na mesa dos convidados, ou se você for fazer uma decoração na sua casa só para convidados íntimos, na mesa central de comida. Fica um efeito bem legal, bem bacana, bem diferente, né? Acredito que é isso. Então, pessoal, até mais. Não esqueçam aí de entrar no nosso site, que está aí com o nosso amiguinho agora aparecendo na tela. Confiram nossas dicas, nossas novidades. Fiquem sempre atentos também ao canal do YouTube, que a gente posta bastante coisa. Se você gostou do vídeo, dá um like aqui pra gente, compartilha. E abraços e boa festa junina pra todo mundo aí. Vamos aproveitar, mas com moderação. Tchau, tchau!